Fala moçada, boa noite! Bem-vindos ao terceiro dia da semana Furman Toim Guitar. Olha, hoje tem um cara tocando música brasileira aí, mandando ver, hein? Música paraense, vai ser uma beleza! Mas antes, não esquece, se inscreve aqui no canal, compartilha esse vídeo com a moçada, convida mais gente para essa comunidade, beleza? Eu tô falando de Ian Duarte, que é guitarrista há 12 anos, estudante de Direito da Universidade Uninter, participou de projetos como Toque Sagrado, Elion, Cantor Maia, Eveline Ximenes, realizou gravações no estúdio R.A., do Ricardo Alexandre, no período de 2012 a 2018, e atualmente é guitarrista das bandas Dailin, Pop Rock, Nostálgica, Rock Nacional e Internacional, e Beats, que é forró das antigas e outros. Olha que legal. Foi professor de música na escola Paulo Aragão por 2 anos e estudou na Escola de Música de Sobral, guitarra elétrica. Com vocês, Ian Duarte. Chega aí, parceiro. Olá pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Estamos aqui, Ian Duarte. Hoje eu estou aqui para demonstrar os dois pedais da Furman que eu adoro bastante, que é o Hot Rod da Furman e o RV1 Reverb, dois excelentes pedais. Eu vou falar um pouco da configuração que eu uso basicamente esse pedal. Eu estou usando o drive totalmente zerado aqui, volume meio-dia, o tone geralmente eu uso 1 hora da tarde, dependendo do som que eu quero tirar mais ou menos na guia que eu quero fazer. Gente, uma dica muito importante sobre o Hot Rod. Você que está procurando um pedal de booster legal para tirar um som bacana, ele funciona muito massa. Para dar um up na guitarra, ó. Guitarra amplificador, ó. Dá aquela levantada, gente. Muito massa. Muito simples, muito prático de se trabalhar. O próximo pedal que eu vou falar um pouco dele é o RV1. Você que está procurando um reverb legal, a custo-benefício, esse eu indico e recomendo, gente. É um pedal que tem chime, a nova atração, muito legal. Vou dar só uma palhinha aqui para vocês na configuração Modulation, que ele tem três. Tem o Spring, Modulation e o Shimmer. Vou dar uma palhinha aqui para vocês no Modulation, bem legal. Vou botar um pouquinho o level para você sentir mais ainda. Muito legal, gente. O spring é aquele som de fundo normal que você pode simular uma sala sem móveis. E aqui é o grande barato desse pedal. O shimmer, né? O famoso shimmer. E aqui, time dele, um pouquinho mais, 4 horas. Muito indicado para a galera que gosta de um short melody, né? Uma harmonia e melodia. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço. É nóis. Beleza.
Olha que legal esse som de guitarra, que timbres maravilhosos, né? Bom, gente, eu quero fazer alguns agradecimentos aqui a Fulman Pedais, ao Toim Guitar, que é o cara que está proporcionando esse momento aqui para a gente, ao Avelino Luthier, às guitarras Tajima e ao Beto Brandão Estúdio, esse estúdio maravilhoso que a gente está gravando aqui esse material, tá? Olha, não esquece, amanhã tem mais Semana Fulman Toim Guitar. E amanhã eu vou te dizer como é que a gente vai fazer aí pra ganhar um pedal. Olha que bacana, eu tô doido pra participar, viu, Tom, desse sorteio, cara. Mas, enfim, você pode participar e ganhar um pedal da Fulman. Amanhã eu vou dizer como. Fica ligado, não deixa de assistir esse material, tá bom? Um abraço, valeu. Até amanhã.